Fala galera, meu nome é Hugo, eu sou da equipe Asfalto Verde. Se você já me conhece, você é a cobra criada. Porém, se você ainda não me conhece, tá perdido, tá caindo aqui ó, de paraquedas no nosso canal. Seja muito bem-vindo, galera. O tema de hoje é podcast. Você que não me conhecia, eu também sou capoeirista, tá? Então a gente abriu uma playlist só pra capoeira, tá, gente? A intenção é a gente agregar, somar com a capoeira e trazer os mestres e alunos para que eles contem a história deles, tá? Agora imagina o nosso trabalho daqui a 20 anos. Um aluno que começa a capoeira agora, escuta falar do mestre Poeira e ele vai lá na internet, né? E descobre que existe vídeos do mestre Poeira e o mestre Poeira contando a história dele, o próprio. Nada melhor do que o próprio personagem contando a sua história. Mestre, antes de tudo eu queria agradecer ao senhor por vir aqui fazer parte desse nosso podcast. É uma honra o senhor estar aqui. Eu já estava conversando ali com o senhor por trás dos bastidores. Já falei, né, que eu sou aluno do mestre Tainã. Para quem não sabe, meu apelido é Inauazinho, tá, gente? Na capoeira, eu sou aluno do mestre Tainã. Galera, hoje a entrevista é com o mestre Poeira, tá? Mestre, mais uma vez, muito obrigado. Aperta minha mão aqui, mestre. Muito obrigado mesmo. Galera, vou passar a entrevista aqui para o meu amigo pessoal, o professor Taurus. Valeu, pessoal, boa noite. Só me apresentar aqui rápido. Professor Taurus, quero agradecer antes de mais nada a presença do mestre Poeira, que é uma lenda aqui, uma grande referência da capoeiragem da Zona Oeste, basicamente cria ali de Padre Miguel. Então, mestre, começar aqui, né? Eu gostaria que o senhor primeiro se apresentasse para o pessoal. Bom, pessoal, uma boa noite, aquela boa noite maravilhosa, né? Depois de todos os acontecimentos nefastos que houve, que se abateu sobre o Rio de Janeiro, o Brasil e o mundo, né? Não esquecendo também dos conflitos no leste europeu, mas nós estamos de porta aberta para essa expectativa dessas mudanças, né? Que nesse geopolítico a gente ainda possa estar aqui no Brasil, feliz da vida, com tranquilidade, né? E nos preparando para esse retorno de viver intensamente e que a arte da capoeira nos fortalecer, viajar nas asas da alegria, com paz, com energia. E poder falar da importância daquilo que a gente tem como coração do Brasil, que é o esporte, a nossa arte, e viva a capoeira e sua linha de pensamento, filosofia de vida e outros mais. Um abraço, mestre Poeira. Estou muito feliz de estar aqui com o mestre Tal e o grande Nauzinho, filho do amigo Inauá. Né? Um abraço muito grande, estou feliz por estar aqui e fazer um aponte sobre a relação o que é a capoeira e para que serve a capoeira. Melhor aqui, professor. Vamos acertar aí o microfone, mas não, chega só um pouquinho. Pode ficar sentado, mas eu vou empurrar só um pouquinho, tá? Não, pode ficar sentado. Então, mestre, dando continuidade, queria que o senhor falasse um pouco sobre o início da capoeira, como que foi o contato do senhor com a capoeira. Há de se pensar em retroceder no tempo e voltar na era de meus pais, que vinha chegando no Rio de Janeiro, no início daquilo que se fala, no momento triste da nossa história, no período da Grande Guerra. As pessoas se apresentando como voluntários da pátria, e meu pai aqui chegando com a família, com o irmão dele, com essas pessoas que estavam naquele conflito, né? De vir para o Rio de Janeiro para quê? Para assinar a sua proposta das defesas da soberania nacional. E nessa época não era assim, mas meu pai já falava que o bom caçador era bem-vindo porque ele tinha pontaria certeira. E aquele que tinha a doma da alegria, a lida da alegria, do traquejo, de andar, de cavalgar, porque naquela época uma das meios de transporte era o cavalo. Também o boi também era uma desses também, meio de transporte.
Então, chegando aqui no Rio de Janeiro, ele veio para se filiar às fileiras das forças do voluntário, mas ele não foi para a guerra, mas o meu tio foi, o Evaristo. Também desistiu também, porque ele falou que não era de guerrear, era mais de viver intensamente a paz e a alegria. E aqui, como hóspede e amigo do Rio de Janeiro, acabaram por se apaixonar por essa terra maravilhosa e aqui assentaram o seu caminho. Como meu pai era ligado à cultura popular, né? Quem lida com gado tem as suas manifestações populares, ao que chama de brincante, as suas brincadeiras, o molejo, já que quando você caminha no meio da boiada, né, o que, que você tem de direção? É o berrante, são as brincadeiras desse meio, né, do gado, de cantar, dos improvisos, é o que leva adiante a arte e a alegria de viver. Mas aqui no Rio foi diferente, porque as pessoas vinham para cá para trabalhar, e o que meu pai sabia fazer mesmo era cantar e pegar nos instrumentos e mostrar o que sabia, mas naquela época não era considerado capoeira, era considerado brincadeira. E praticava-se essa brincadeira, já que a única opção de lazer e entretenimento era mostrar o que é o folguedo popular. É bom lembrar que as brincadeiras de pique, essas brincadeiras que a gente também se serve de elemento e conteúdo para mostrar agilidade. Então, tudo aquilo que atinava a ter agilidade é como se fosse, poxa, ele é bom na capoeira, ele é bom, ele é rápido. O reconhecimento da capoeira veio mais adiante. Então, agora eu vou entrar na parte que, ao ver meu pai se movimentar no quintal, a maneira dele cortar a árvore, de brincar, de cortar a árvore, de pular, eu aprendi a pular também, subia no pé de goiabeira, toda vez que estava se cortando uma árvore ou um galho, eu estava junto e aprendi a subir no coqueiro, aprendi a subir nos galhos, e assim fui tendo a lida da habilidade de subir na árvore, de pular de um lado para o outro. Acredito que um dos primeiros movimentos que eu aprendi, que não era considerado capoeira, era de pular naqueles montes de pedra que estava a construção de apartamentos, de casas populares, porque o presidente Getúlio Vargas tinha dado terra para as pessoas construírem os seus barracos. As pessoas que estavam trabalhando na construção daqueles prédios, que se acreditava que esses prédios seriam dados aos ex-combatentes, moravam ali, e acredito que a favela surgiu aqui na Zona Oeste exatamente nesse período. E nessa busca, né, de trabalhar e de brincar, a família, os pais, o filho ia tendo conhecimento dessa vida de brincar, de saltar sobre o valão, de demonstrar superioridade. Acredito que essas brincadeiras de criança daquela época era como se fosse uma competição de educação física. Eu, aos 10 anos de idade, eu já tinha uma habilidade e ganhei o apelido de poeira, porque tinha um pessoal que tocava seresta, né? O Jorge Gaencha foi que me botou o apelido de poeira, que ele falava que eu saía para a escola de música e chegava em casa todo sujo de barro. Porque eu ia aprender música e ficava pulando e acabando dominando a linguagem de movimentar o corpo, fazer demonstração de flexibilidade. Naquela época também era normal os cultos evangélicos nas praças, e as pessoas que tinham uma habilidade em comum, fazer demonstração. Acredito que esse foi um dos espelhos que me demonstrou para mim, que serviu de referência para falar assim, isso aí é o que tu deve fazer. Mas eu já tinha parte desse conhecimento em casa, eu aprendi em casa. E essa brincadeira que eu tinha dentro de casa, que meu pai tanto me incentivava de mostrar competitividade nas brincadeiras, uma brincadeira diferente. Me lembro que o muro da minha casa era baixo, e eu botava uma mão e eu aparecia do outro lado do muro,
E essa brincadeira acabou que várias pessoas se interessaram, várias crianças se interessaram em aprender esse movimento. Não tinha uma leitura ou uma afirmação se aquilo era capoeira. Para mim era uma habilidade como qualquer outra. Naquela época tinha as demonstrações nos parques, no jardim, nos circos que tinha, né? E de se contratar pessoa para trabalhar no circo. E lembro que o meu grande sonho era assistir às brincadeiras dos palhaços. E a gente pagava o preço, tinha que passar por debaixo da lona. Mas quando eles percebiam que a gente tinha alguma habilidade, que sabia pular, a gente participava da brincadeira. E acredito que é recíproca, né, de você querer assistir e você ter um conhecimento que você pudesse mostrar, era um ingresso, um fácil acesso para você conhecer a caminhada da show circense. Como naquela época não se tocava berimbau, mas na escola de samba que eram os encontros para sambar e dar a pernada, que as pessoas falam tanto da sambadura, pernada carioca. Acredito que ele foi exatamente o fato dessas habilidades ser o passaporte aberto na minha caminhada de definir é isso aí que eu quero para mim. E com a passagem do tempo fui conquistando espaço e deixou de ser uma brincadeira que parecia sem sentido para um menino da minha tenra idade. E já na minha adolescência eu já tinha vários alunos que eram sambar, pular, brincar, e as competições dentro de casa transpôs o muro da casa, foi para a rua, brincar na rua, pular no balão, né? Pular no saco de areia, brincar, pular sobre as pedras, virou uma competição que era a morada local de todas as praças e jardim, onde predomina a paz e a alegria. Em verdade, para mim, a capoeira, ela é reflexo desse movimento, daquilo que você vê, que você vê e não sabe o que, mas que faz sombra. A movimentação do gato com a sua habilidade, o cachorro, as pessoas na rua subindo escada correndo, a necessidade premente de você transpor um obstáculo. Para mim, a capoeira é como se você vai entrar no mar e não sabe nadar, você tem que pedir permissão, saber respeitar o cada um, o passo a ser dado a seguinte. Então, foi um aprendizado muito grande. E como, para mim, passar adiante, é você retornar no tempo desse aprendizado. Se tudo que você sabe, que você considera bom, você leva para dentro de casa, retorna como um reconhecimento que lá na frente se transforma numa falange, se transforma numa arte, ou num caso perdido. Então, para mim, a capoeira, como a música que caminharam junto, é que definiu esse caráter ímpar, né? Essa maravilha de ser. Se a capoeira talvez não tivesse a musicalidade, se eu não procurasse entender a importância da capoeira para mim e para os outros, eu não saberia o que eu seria, de onde eu estaria, porque a musicalidade, a arte da música universal, a batida do pandeiro aqui ou em qualquer país, é uma coisa só, o pandeiro, o atabaque. Em verdade, eu acho que o ritmo da capoeira é uma maneira da gente reafirmar a história do nosso povo, dos nossos ancestrais, né? E alguns cantos de capoeira me remetem à compreensão exata. E até tem um cântico do, não sei se foi o Augusto ou se foi o mestre Muca que fez. Uns falam que foi o Muca, outro fala que foi o Muca falando do senhor. Ou que foi o Augusto, que chama de Augusto Macaco. Macabre. Disse que diz a história, isso que sem ritmo, na rodada capoeira, o passado está presente, quando os ancestrais se encontram. Relíquia dos velhos tempos recebe agora.
em nossas teias as tradições. Heróis que deixaram missões para as próximas gerações. A gente sabe que quando a gente está na busca de aprender, é como ver a semente, plantar e ver ela crescer e cuidar. O capoeirista é como se fosse uma planta, bem alimentado, cresce e vigora. Esse é o primeiro parcial que eu entendo do que é a capoeira, uma coisa muito maravilhosa para mim, nos outros também. Muito legal, mestre. O mestre é bem profundo.